Bora dar aquele trato no seu motorzinho. Aqui o motor parou. Foi o carro do vazamento, será, cara? O motor parou de vez, mano. Ah, doido, mano. Tá muito lindo esse motor. Meu amigo. Tá sujo não, mano. Já era. Pode também. Camisa então nem se fala, tá? Nem gasta. Tá muito caro, muito espelhar também.